Meus amados e queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Coisa linda essa cachoeira aqui, meus amados irmãos. Mostra a grandeza de Deus, quanto Deus é poderoso, é maravilhoso. Meu Deus, a Deus toda a honra e toda a glória. Como é bom ter esse contato com a natureza, mas melhor ainda é ter um contato com o Criador dela. Quantas pessoas que têm contato com a natureza, mas não têm contato com o Criador. É preciso sim, é bom ter contato com a natureza, mas melhor ainda é ter um contato com o Criador. Pense nisso. Um grande abraço.